somos favoritos e temos que ganhar o jogo que é a nossa responsabilidade somos mais fortes temos armas que o nosso adversário não tem é um facto assumimos isso portanto só, o resultado para nós só pode, só, só pode ser um é, é, é vitória e passarmos à, à próxima eliminatória para nós para nós, nem é sequer uma questão portanto nós temos que ter um maior respeito por nós próprios pelo clube que representamos, pela cidade que representamos e pelos adeptos que representamos. É portanto gostamos de, de competir, somos profissionais. O adversário, basicamente, se, se nós assumirmos isso, isto, como, como, de uma forma muito profissional, é, com todo o respeito, nem importa o adversário. Temos que ter a mesma atitude, a mesma fome de vencer e disputar o jogo com o domínio. Ou com o Sporting que é o nosso próximo adversário na liga tem que ser rigorosamente a mesma coisa. Eu sei que isso na prática é difícil, mas esse é o meu trabalho. Eu trabalho da equipa técnica e temos que transmitir essa mensagem aos jogadores. Portanto não há, não há sequer nem se coloca respeito ou não respeito porque como lhe disse é o respeito pelo emblema que representamos, é o respeito pela nossa profissão, é o respeito pelo nosso dia a dia e pelo nosso orgulho e é esse que vai estar que vai estar seguramente amanhã no campo. Não, não vai haver poupanças. Não haverá. Vai de encontro também à última pergunta. Se dissesse que ia haver poupanças, estava a desrespeitar o meu trabalho e os jogadores. E não, não vou fazer. Não faço isso à semana no treino. Está aqui o Pelé, que é uma testemunha disso. Nós no treino não faço poupanças, no jogo não faço poupanças. Olho para o domínio da mesma forma que olho para, para o Sporting. Aliás, digo muito sinceramente, isto sem qualquer tipo de, de, de mind games. Este jogo preocupa muito mais do que o Sporting, é mais difícil de preparar que o Sporting. O Sporting é dos jogos mais fáceis de preparar do, do campeonato, por variedíssimas razões. É um jogo difícil de preparar, é uma competição que nos interessa muito. Temos algo a ganhar, mas muito a perder neste, neste jogo. É um jogo a eliminar, portanto, não há um mínimo de poupanças. Pode haver uma alteração à outra, como, porque se fosse outro jogo com outro adversário qualquer, poderia haver. Uh, de resto não uh, vamos com na máxima força porque porque não queremos não queremos sinceramente não queremos falhar sim é, relativamente à, à motivação como, lhe, como lhe disse uh, a motivação de representar o, o famalicão essa é a nossa grande grande motivação uh, portanto independentemente do adversário da competição do jogo quero os meus jogadores motivados uh, durante a semana e, e assim se eu tiver os meus jogadores motivados durante a semana sei que ao fim de semana vou ter uma equipa motivada o contrário é que tenho muitas dúvidas, não acredito muito nisso. Portanto, eu não quero motivar os meus jogadores para o jogo de amanhã, não, eu quero os meus jogadores motivados para o treino que vamos fazer daqui a pouco, a preparar a preparar o jogo, e depois de uma forma natural vamos estar motivados para o jogo de amanhã. Acrescenta a isso o facto de representarmos um clube com muita história, de representarmos uns adeptos muito exigentes, uma cidade que gosta muito do seu clube... E depois também é a nossa própria exigência, gostamos de jogar, gostamos de competir, temos um respeito enorme por esta, por esta competição e por todas as outras que estamos a disputar e queremos ir mais longe. É sempre o nosso, o nosso objetivo, mas já, como já disse aqui, hum, sei, estamos a fazer um bocadinho as coisas por etapas, sabendo que a última etapa é, é mais difícil. Uh, primeira etapa, sermos competitivos, disputarmos os jogos com muito trabalho. Hum, Disputar mesmo os jogos para os vencer, sabendo que a qualidade poderá não ser, não ser a melhor, porque hoje é muito difícil, tendo em conta o trabalho das equipas técnicas, uh, da qualidade dos jogadores adversários, de facto o campeonato está muito competitivo. Uh, é, é, é muito mais difícil hoje de, de aliar as duas coisas, resultado e, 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 um, e, e as boas exibições. Claro que esse é o nosso grande objetivo, mas fundamentalmente nós queremos uma equipa muito competitiva que trabalhe muito, e isso o. Ponto principal, segundo o resultado positivo, se aliarmos a isso à exibição, com certeza. Mas não podemos olhar, não podemos olhar que este é o, o, o jogo e o adversário perfeito para fazer uma exibição. É o primeiro passo para, para cometermos erros e para falharmos nos, em todos os pontos no, no resultado e na, e na exibição. Felizmente tenho boas recordações da minha da minha da minha passagem na primeira na primeira no primeiro ano relativamente a esta competição. Fomos, fomos bastante longe fomos ultrapassando adversários uh, também também eles difíceis uh, mas o que está para trás está para trás não, não penso um minuto no que passou estou focado é no que no que no que temos que fazer hoje no que temos que preparar hoje para para vencermos o jogo de amanhã não pensamos mais à frente temos uma vontade, claro, sim, de irmos para, para, para outra, outra eliminatória, mas o foco é no jogo de amanhã, porque e assim temos que o vencer. E é um jogo a eliminar e não podemos cometer falhas. Cometendo falhas, seguramente que não vamos, não vamos avançar e não, não queremos que isso aconteça. E em alguns aspectos, sim, tivemos, tivemos melhorias hum, e, e, e é natural, atendendo às etapas que fomos, que, fomos, que fomos passando, os passos que fomos dando. Porque a forma de trabalhar também é diferente, e volto a dizer, não quer dizer que seja melhor ou pior, mas é diferente, portanto é natural que haja aqui um período de adaptação, quer eu aos jogadores, quer os jogadores ao treinador. Mas, mas de facto há, há, aqui, há aqui melhorias eh, ao nível da, da capacidade tática, técnica e até emocional, e eu falei muito isto do aspecto emocional, de, de jogo para jogo e mesmo dentro do próprio jogo. Uh, aquilo que vimos uh, em Guimarães uma equipa uma equipa que não começou tão bem e depois acaba o jogo o jogo de uma forma superior nestes últimos jogo já não se viu tanto isto percebeu-se que a equipa já foi mais constante foi mais competitiva não teve tantos picos de quer positivos quer negativos durante o jogo isso é uma questão que, que queríamos resolver poderá estar resolvida vamos ver qual é a resposta que a equipa nos vai dar nos próximos nos próximos jogos é uma, uma situação que me preocupava a mim e aos jogadores estamos a melhorar depois há outros outros e vários pontos que temos que temos que melhorar temos que ir ajustando mas sim os sinais são são positivos mas sempre com a consciência que estamos eu e os jogadores estamos longe daquilo que, que podemos fazer estamos a falar de um, de um de um dia histórico para para um pequeno clube um clube que tem um historial ao nível do, do das competições regionais de Braga já já muito grande um clube que recentemente reuniu um grupo de pessoas que investiram no clube que organizaram muito bem o clube e que os últimos anos têm vindo a crescer notoriamente, tanto um grupo com ambição e de jogadores também com, com com essa com essa ambição e percebem que estão a, que estão a crescer, portanto é a oportunidade que têm de, de jogar com equipas de outro patamar num, num, num bom num bom palco numa numa pena pena para para o domínio e penso que mereciam o domínio que o jogo fosse transmitido pela televisão Portanto, infelizmente não vai ser mas uh, claramente é uma é uma oportunidade para aqueles jogadores que de uma forma natural um ou outro vai chegar a estas esta este patamar e vai se sentar aqui onde está hoje o Pelé uh, portanto é natural que seja um, um dia especial para eles e que e que e que o um máximo uh, e que tentem fazer taça uh, ao contrário do que nós uh, vamos tentar fazer com todo o respeito pelo domínio vamos evitar que que isso aconteça sabendo que do outro lado vamos ter uma, um adversário e uma equipa hiper motivada. São situações perfeitamente normais e que nós com a nossa capacidade, como eu disse, com as ferramentas que temos que são melhores que as do adversário temos que evitar que isso aconteça. Condicionar o, o, o jogo de Sporting, penso que não, uh, não, não, não vai condicionar nada, uh, se, eventualmente se surgir lesões, aí sim tivemos o, agora o, o problema do Junior Cade, Ele no último jogo se lesionado, ainda não conseguiu treinar, não sabemos se vai estar pronto até para o próximo jogo, e poderá haver algum tipo de condicionalismo. Em termos de, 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 de fadiga também não parece, vamos ter um imenso tempo de quarta-feira até, até domingo para, para recuperar os jogadores, acho que a semana tem que ser ajustada ao nível do treino, porque temos competição meio da semana, mas não vai, não vai, não é por isso que vamos chegar mais frágeis, mais fatigados ao jogo, ao jogo de sport, isso Seguramente não, não, não vamos ter qualquer tipo de problemas com com Temos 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 ter essa essa capacidade, temos a temos temos seguramente tudo planeado para que as coisas decorram de uma forma natural, diferente, mas de uma forma natural. Penso que vai ser muito importante. Uh, tivemos quando chegámos tivemos uma semana sem competição e que, e que de facto também é importante porque a semana sem competição o microciclo sem competição é, é diferente de um microciclo com competição uh, e aí sim vamos poder aproveitarmos essa semana para para, para trabalhar algumas coisas que não temos não, sabemos, não temos a possibilidade com tanta densidade uh, de trabalhar uh, durante uma semana que há competição uh, e depois claro depois já temos a Taça da Liga e vamos entrar na Taça da Liga da mesma forma que entramos nas outras competições para para vencer os jogos para ir o mais longe possível mas mas não vai deixar de ser uma semana para nós importante claro mesmo na, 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 na eliminatória anterior eu penso que todas as equipas sabem que a Taça de Portugal é uma é uma é uma competição muito especial os anos mostrou nos isso não foi só a última a última eliminatória recordamos o ano passado aconteceu também também uh, situações muito muito semelhantes o que eu acho muito sinceramente e foi e tocaram neste ponto há pouco com o Pelé uh, equipas dos, dos escalões dos escalões uh, secundários os clubes estão melhor organizados a perspetiva dos jogadores é mais forte a formação também está melhor uh, portanto há melhores jogadores nessas equipas há melhores treinadores uh, portanto as equipas é que acho que estão mais fortes os escalões também as competições são, penso que estão mais interessantes, os calendários competitivos, esta, a Liga 3 vai trazer uma lufada de ar fresco até ao, ao nosso quadro competitivo. Portanto, eu penso que, de facto, está-se está a trabalhar melhor, tendo em conta os condicionalismos que há nos colégios secundários, todas as dificuldades que nós conhecemos que há no, no futebol e no desporto. Mas, mas eu penso que, que há outro cuidado, há outra preparação e que aproxima-o. E esses escalões secundários da do escalão do topo da, da Primeira Liga há uma aproximação e as equipas estão mais estão mais competitivas, não tenho dúvidas.